O crime aconteceu por volta do meio-dia. De acordo com informações da Polícia Militar, o funcionário deste verdurão caminhava pelo centro da cidade com uma maleta de dinheiro, quando foi surpreendido por dois assaltantes. Dois autores, ocupando um veículo Parati, de cor verde, passaram para a gente a placa, que eles haviam levado um malote que estava indo para o banco do funcionário do Hiper Verdurão. De imediato, iniciamos um rastreamento, empenhamos as viaturas e localizamos esse veículo no bairro Água Limpa. Ele estava aberto e abandonado. Colhendo informações no local, um dos autores havia evadido, conseguimos interceptá-lo e recuperar um montante do dinheiro, que eram 39 folhas de cheque, num valor total de R$ 5.041. E em dinheiro, R$ 4.617. Localizamos o outro autor, que se encontrava nesse veículo, na Paratina, que pertencia ao pai dele, um jovem de 18 anos, e fizemos a prisão dos dois, recuperamos todo o dinheiro furtado e deslocamos até a delegacia para o flagrante dos dois autores. Após o assalto, os homens fugiram neste veículo. Através de denúncias anônimas, a polícia chegou até os assaltantes no bairro Água Limpa, onde foram presos em flagrante e encaminhados à Delegacia Regional de Polícia Civil. O procedimento agora é apresentá-los ao delegado de polícia para o competente flagrante. Foi registrado o boletim de ocorrência e toda a quantia em dinheiro foi recuperada. Os proprietários do verdurão não quiseram gravar a entrevista.